Galera, esse vídeo não é para minha idade, tá? Só fui avisar mesmo e vamos nessa. Ai, tomara que essa minha filha esteja dormindo, já são meia-noite. Vou ver lá no quarto dela. Tá bom, amiga, a gente vai brincar amanhã, tá? A gente vai fazer vídeo de TikTok. Ah, mãe, a minha mãe. Coloca o celular aqui. Vai dormir. Dormindo. Mi. Ai, minha filha tá dormindo igual um anjo. Ai. Mi. Mi. Ai, vou lá dormir. Vou desligar tudo. Desligar a televisão. Ai, vou desligar a luz da garagem. Ai, meu Deus. Vou lá dormir. Já estão ficando de dia. Ai, eu não dormi nada, mas eu vou dormir um pouquinho. Só vou desligar tudo mesmo. Ai, vou dormir. Enquanto a mãe dormia. Mi. Ai, minha mãe foi dormir. Agora eu vou lá mexer no celular. Nada assim. Tô brincando, eu vou pro baile funk. Pegar minha bike, né? E a mãe não sabia que sua filha estava indo para o baile funk. Ai. Deixa eu ver se minha filha está dormindo. Eu tô com uma sono, que saco. Filha? Ah, lembrei, acho que ela foi pra escola. Hoje tem aula, hoje é quinta-feira. Eu vou continuar dormindo. Eu me acordei pra nada. E a mãe continuava dormindo. E eu só tenho 10 anos. Eu não ligo pra nada. Vou lá mesmo. E ela continuava indo. Ai, estou chegando. É bem aqui. Tomara que seja muito divertido. E eu combinei com minhas amigas. Uau, que massa. Bora dançar. E eu comprei um VIP pra Oi. Minha mãe tá me ligando. Deixa eu ver. Quem tá me ligando? Ai, minha mãe. Eu tenho que ir lá. Oi, filha, como você tá? Tô bem, mãe. Tô indo pra escola. Tá, você não tá indo pro baile funk não, né? Isso não me deixa. Deus. Não, mãe. Ok, vou desligar. E eu não tô na escola. Bora lá almoçar. E a mãe foi na escola para pegar a filha enquanto ela estava no baile funk. E ela tinha que ir para a escola rapidamente. Quem tá me ligando? Minha mãe de novo. Oi, filha, tô indo te buscar na escola. Tá bom, mãe. Bora, corre. Ai, minha bike, esqueci, vou pegar. Peguei. Deixei bem ali mesmo.
socorro. Bora. Ai, merda. O carro da minha mãe. Corre, corre pra escola. Corre, bora, bora. Não. Chegando na escola. Cadê minha mãe, viu? Cadê? Estou esperando ela. Tô indo, filha. Cheguei. Vem, filha. Tô indo, mãe. Ai, ai, vamos ir pra casa. Filha, você tava onde? Tava na escola. Uai, então por que eu não te achei na escola? Eu tava na escola, uai. Ah, filha, fala a verdade. Ah, tá bom, eu estava em casa. Ué, tava onde? Tava na garagem. Vocês só vão acreditar, tá? Abre, mãe. Ok. Filha, você tava onde? Ai, tá bom, vai dormir. Vai. Vai tomar banho, quer dizer. Tá bom, vou tomar banho. Ai, tomei meu banho. Agora eu vou pro meu quarto falar com minhas amigas. E aí, minhas amigas, vocês gostaram lá no baile funk? Sim, amiga, eu amei. Eu também, amiga. Eu amei muito. Ok, a gente marca algumas vezes, tá? Tchau. Ai. Agora eu vou dormir, que já são meia-noite. Bi. Ai, vou dormir nesse lado, é o meu lado favorito. Eu tô achando suspeito isso. Eu vou lá ver o que minha amiga tá conversando. Minha filha está conversando com as amigas delas. Peguei. Tá, ela não acordou. Agora vamos lá. Deixa eu ver no WhatsApp. Oi, amiga, você... Oi, amiga, você quer ir no baile funk com a gente? E ela respondeu, sim, por quê? Que isso? Porque ela tá falando isso com suas amigas. Mano, isso não pode. Que feio. E ela fingiu que tava indo pra escola. Ah, amanhã eu vou conversar com ela e ela vai ficar de castigo 1 mês. 1 mês mesmo. Pô, fazendo isso com os outros, vou lá colocar no celular dela, vou desligar, tirar do WhatsApp, só pra ela achar que eu não peguei. Meu Deus, que feio. Vou falar pras amigas dela, pra mãe dela não deixar. Mas, cadê? Peguei. Oi, mãe da Ju. Oi, mãe da Clete. Vocês falam pras amigas, não falem com a minha filha, tá? Porque ela tá de castigo. E coloca suas também, tá? Porque elas saíram pro baile funk. Pro baile funk. E a sua filha e a outra também combinaram, tá? Vocês podem brigarem com ela, tá? Tchau. Vou conversar com ela amanhã. No outro dia. Filha. Oi, mãe. Você tá de castigo 1 mês porque você está indo pro baile funk com suas amigas. Você tá de castigo 1 mês. Por que 1 mês? Você olhou no meu WhatsApp? Você tá de castigo 1 mês. E falei com os pais das suas amigas também, tá? Pra elas colocarem elas de castigo sem falar contigo até ano que vem. Até ano que vem, que judialidade, mãe. Que isso? Poxa, e você pode ir por causa do castigo e arrumar seu quarto todo dia. Amanhã, depois de amanhã, terceira amanhã, 4 da manhã, sei lá o quê.
até o fim do ano. Que isso? Tá bom, chata. Chata? Você me chamou do quê? Você me chamou do quê, Juliana? Você me chamou do quê, Juliana? Nada. Bom saber. E essa foi a história da menina que ia pro baile funk escondido do sem falar para a mamãe. E tchau, tchau. Espero que tenha gostado. E fui!